I'll take some questions. Hey, I have a question. Quantas versões de um documento podem ser colocadas para serem acessadas pelos usuários, pelos leitores? How many versions of the document are you? Okay. Well, the expectation is that the cross mark will be applied to the version of record. Some publishers, and then there would be maybe a corrected version if there's a correction or a retraction that would get indicated. Some publishers assign a DOI on acceptance of the article. So when you look at that little pop-up box, there's a version statement there. So it might say version of record, but it might also say accepted manuscript. So it's really, for journals, accepted manuscript on. Pode ser quantos editores decidir colocar, então, é livre? As much as the publisher decides to. Yes, I guess really as much as the publisher decides, although we think it'll probably only be useful to have, you know, accepted manuscript, you know, under review or something, so there may only be a few. Podemos aqui pensar em uma ideia que se tinha do preprints, né? Dos preprints, que seriam várias versões do documento a ser editado pronto. Então, não seria também uma possibilidade de deixar isso mais exposto para os leitores? This wouldn't apply to preprints. So an author's version in a repository wouldn't get this because the key factor there is that the author's version in the repository, you know, the. O cross mark tomaria papel de um certificador, uma agência certificadora também. Seria isso? Quem seria que daria essa certificação? Agent. Cross mark itself isn't a certifying agency. It's a way. It's the publisher who does the certifying, and so it's the publisher that applies the cross mark. So when a publisher, when a Crossref member joins Crossmark, they'll agree to the terms and conditions, which say that the publisher will only apply the Crossmark to content that they will take responsibility for and commit to, but it's not making any statement about the value of the content itself beyond the value of, say, the science in the content. It's just more of a statement of the publisher that the publisher is taking responsibility for this. It doesn't mean that it's valid scientifically or anything like that. But what it will do is highlight, because what we feel is that publishers have been very bad about explaining to people what goes into making sure a journal article is high quality. The peer review, the editorial review, all that work, and Crossmark will be a way to highlight some of that work, to say, yes, this was peer reviewed, and then you can link the user off to explain what the peer review process actually involved, because I think a lot of people sort of dismiss, oh well, the publisher's role isn't very important, and those types of things. So this is designed to highlight that role. Okay, si, alguien más preguntas sobre el Crossmark? No? Están cansados? No? Bom, eu tenho uma pergunta. Ah, sim. Pode ser usado em repositórios. No, I don't think so. If somebody is a cross-ref member and assigning DOIs in order to participate in cross-mark,
So if somebody was just using handles through DSpace, then that's not registered with CrossRef. Eu posso estar digital com o nome da URGS, por exemplo, que tem o handle, que até se pessoa em seus documentos. She's comparing the handle. Repository with space. She has repository with space. And user program. If you're a CrossRef member and registered UIs, yes, you could use this for the article in DSpace, if that's where you're publishing the version that you're maintaining and that you'll issue any corrections for, then you can apply a crossmark to it. So what I was distinguishing was that if it, because often in DSpace, if it just has a handle that's not a DOI, not registered with CrossRef, then that wouldn't apply. But if you're registering DOIs, then the DSpace is just your platform, then that's fine. Crossmark would definitely apply in that case. E talvez no caso do DSpace seria coisa dos responsáveis pelo repositório colocar mais um metadado para o DOI. Para o DOI que já foi otorgado. Era isso. DSpace insert another for the DOI of another repository. Mais perguntas? Temos uns minutinhos ainda, mas. Ok, então vamos. Terminar aqui, sim, era para terminar meio-dia, são meio-dia e 15, acho que não passamos muito. Hã? Às 12 e 15? Ah, estou dando cego ainda? Ok. Bom, então, aqui seria o momento de fechar, né, essa parte da manhã, da explicação do E para a explicação do funcionamento do CrossRef. E de dois serviços que também estão ligados ao CrossRef. Right. Ficou claro para vocês a diferença entre eles. Okay? O Elvis mencionou a importância também de ter essa garantia do sigilo, da garantia também da certificação. Eu acredito que o que nos mostramos, porque a Elvis mostrou aqui, né, temos que reconhecer que cumpre muitas das necessidades dos editores. Né? Então, seria uma forma de fechar aqui a nossa participação no sentido de dizer nossa opinião, né? Nossa opinião sobre esses serviços. Alguém se disponibiliza para dar sua opinião? Por favor. Os professores daqui da universidade, acho que seriam os bons comentaristas. Sim? Sim, professora Alessandra? Não sei, professora Úrsula? Teria apenas comentários sobre os serviços? Eu acredito que temos bastante ainda aqui no Brasil para discutir sobre eles. Claro que vem a parte econômica, que é muito forte, mas a parte mais de lidar com mais informações que são necessárias para a qualidade das revistas. Então, se alguém. Bom dia a todos. Bem-vindos a Florianópolis, colegas, todos, né? A questão de acompanhar essas versões, né, e mostrar para os leitores a última versão, como é que o artigo chega numa determinada publicação, o que acontece com o artigo, né? Eu tenho notado nas revistas internacionais, mostrando, né, até o peer review, né, quando um aceita, o outro aprovou, voltou para o autor, com essa transparência que vai acontecer nas publicações. Por um lado, isso é muito positivo, por outro, para quem escreve, daí ele também entende, né, olha, um artigo para ser publicado demora muito. E o peso que cabe aos editores, porque esses recursos que mostraram aqui como plágio, para quem está trabalhando com a edição de revistas, a gente trabalha muito com isso. Recebemos N artigos e o trabalho voltando atrás, mostrando, envolvendo toda a comunidade científica, né? Porque nós temos poucos trabalhadores, né, que dominam bem determinado assunto. Então, antes de passar para um avaliador, a gente tem que verificar se já não existe cópia, plágio ou má conduta de autores. E parabenizar
aos colegas aí da Biblioteca Central, e ela foi trazer o pessoal do Prosvep, porque nos diversos cursos que a gente tem trabalhado com o pessoal, em oficinas e tudo mais, vem aquela questão do DOI, né, do uso do DOI, do contrato de ser em português em universidades públicas federais, estaduais aqui no Brasil. E a questão disso que permeia nossos processos. Nas particulares é mais fácil fazer o contrato com a Prosvep. Nas públicas, não. O contrato tem que ser discutido, traduzido, assinado. Então, essa possibilidade que o Ed mencionou no início de ser agência aqui no Brasil, amplia, facilita e tudo mais. E também essas questões aí, dessa visibilidade do que acontece com os produtos de informação. Outro dia eu estava lá em Porto Alegre, ainda nós estávamos comentando sobre os livros com data de validade, normas técnicas com data de validade, e os artigos aí com esses recursos que estão sendo apresentados. Parabéns ao Ed e toda a equipe aí pela preocupação. Obrigado, professor. Vocês reuniram realmente são muitas questões. Acredito que você tem mais tempo para meditar mais sobre elas. Mas talvez podemos ouvir mais um pouquinho dele de falando sobre essa parte de como se diz a negociação, de pequenos, como ele chama, pequenos editores com um pagamento para o exterior, né? Que realmente é um problema para nós aqui. Se o que vai ser proposto seria uma instituição que juntaria tudo isso, ou um grupo de editores, de categoria de editores, não sei. Você tem alguma ideia para explicar para eles? Institution that will organize all that, or a group of institutions or publishers that could.